Lá vem outro. Lá. Acho que ele vem nessa daqui. Ele direito. Eita, ele tá pertinho, não dá nem de escutar. Você tá vendo ele? Eita, você tá vendo ele? Sobe aí. Só. Não grava muito bem. Ele tá perto? Fica mais embaixo. É. Ah. Acho que o trem já tá vindo. Eita. Ele disse que já tá vindo o outro. Eu vou só ver aqui. Tá, eu vou só ver aqui. Na hora que ele vem eu saio daqui, na hora que eu vejo ele lá, sai. Hã? Vem aqui. Tá. Vou ficar bem. Vem. Tá. É, fica bom. Tu tava filmando não? Eu tava. Hã? Tá dando de filmar aí não? Tá. Hã? Pois Tá. é, fica daí, não fica em cima não, rapaz. Tá correndo lá e pra aquele cima. Ele já tá parando já pro outro vir. Se tivesse na bicicleta. Ele vai passar aqui bem devagarzinho. Não, acho que não, porque. Aí, ó. Sai daí.
Tem um de brinquedo que eles vendem, não tem? Eles são desse tamanho assim, ó. Igual esse daí, de brinquedo. Olha, é parado de dizer, é o trem mesmo. É. Vou gravar bem aqui. Parece a Tailândia, na hora que ele vai parando assim. Tem vezes que em Tailândia também eles param assim. Que fica longe assim porque parece lá em Tailândia. Tá parando já. O outro passou ainda agora. E hoje ele vai se passar cedo, ó. É 9h37. Ah não, acho que tá guardando ele. Vai passar 10 horas lá, né? tem um negócio brilhando ali, acho que é bem moto. Ai, uma moto. Ele vai passar aqui bem devagarzinho, que ele vai passar aqui freando já. Freado. É. Na hora que ele vir, tu bota logo a câmera pra poder filmar ele todinho, até ele buzinando. Ele vai buzinar. Vou gravar daqui agora. É que ele vai passar aqui pertinho, ó. Não vou nem parar aqui a gravação. Deixa eu ver como é que fica aqui atrás desse celular aqui. Bota pra ponte aí pra ele ver. Não, bota ele assim pra mim. Isso aí, ó. Bota mais um pouquinho pra lá. Entorta ele. Assim? Não, pro outro lado. Pra cá. Pra cá. Não, pro outro lado. Como? Aqui, rapaz. Bota ele assim. Ah, não dá certo? Quer ver? Ah, Eu acho que ele buzinou. deixa eu ver. Dá, ó. E agora que o trem foi. Olha, ó. Quando ele passando, ó. Dá, ó. E agora que o trem tá parando, demorou, foi muito. Não, o trem não tá parando, não. O trem vem correndo lá pra cá. Ele que parou aí. Não, tô dizendo, ele tá parando. Então na hora que ele vem ali. É, tem que filmar, ó. Na hora que ele vir, tu tem que botar assim, ó. Tá. De frente pra ele assim, ó. Assim, ó. Pegando aqui com tudo essa ponte aqui, ó. Viu? Ó, aí tu fica filmando ele, ó. Parece que ele já vem. Ou não? Ah, não, é moto. Aqui, ó. Aí, segura aí. Na hora que tu sabe aí, na hora que ele vir. Vou ficar por aqui. Eu acho que ele buzinou pra falar. Naquela hora. Ele tá lá em cima, bota aí, bota.
pra ver só a luzinha de longe. Ele pisca ela, né? Eu vou parar aqui e vou gravar.